Bem-vindos a todos e a todas ao webinar especial sobre mudanças climáticas, realizado pelo Departamento de Ciências Atmosféricas do Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas, em parceria com a Superintendência de Gestão Ambiental da USP. O evento compõe a programação da 4ª Mostra Ecofalante USP e a Agenda 2030, fruto do acordo educacional entre a Universidade de São Paulo, via sua Superintendência de Gestão Ambiental e a Organização da Sociedade Civil Ecofalante. Para a composição desse webinário, nos baseamos no filme A Campanha contra o Clima. A fim de estimular a reflexão sobre os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030, ressaltamos os objetivos do desenvolvimento sustentável abordados pelo filme. O número 13, Ação contra a Mudança Global do Clima, e 16, Paz, Justiça e Instituições Eficazes. Convidamos todos e todas a assistirem os filmes da mostra e acompanharem os debates. A programação completa pode ser acessada no site da SGA, www.sga.usp.br. Eu vou colocar no chat em minutinhos. E temos também a satisfação da presença dos debatedores, a professora Michele Reboita, docente do Instituto de Recursos Naturais da Universidade Federal de Itajubá, pesquisadora do Núcleo de Apoio a Pesquisas em Mudanças Climáticas, o INCLINE, da USP, e é consultora regional do World Climate Research Program, e o professor Paulo Artacho, professor titular do Instituto de Física da USP, vice-coordenador-geral do INCLINE e membro do IPCC, que é o Painel Intergovernamental sobre as Mudanças Climáticas. Aqui também está presente a professora Maria de Fátima, junto comigo ela vai moderar esse debate. Aproveito para agradecer quem está nos assistindo e também ao Richard, que está nos bastidores, dando todo o apoio para que essa apresentação fosse viável. Muito obrigada a todos. Michelle, eu passo a palavra para você. Olá, Márcia, professor Paulo, professora Fátima, olá a todos que estão nos assistindo. É com grande prazer que eu participo deste webinar de um tema que eu trabalho e que me sinto muito à vontade para discutir. Eu preparei para a gente alguns slides para nós termos como base alguns conhecimentos específicos, né, de quando a gente fala sobre mudanças climáticas e o que que é e o que que é o efeito estufa. Márcia, você pode confirmar se estão assistindo? Conseguem ver a minha tela? Sim. Sim? Então vamos colocar para apresentar. Eu vou passar direto para a parte que eu preparei para a gente falar um pouquinho, antes de debater o filme, sobre o que que é o efeito estufa e o que que causa o aquecimento do planeta. Aqui está o nosso planeta, o Sol emitindo energia, a energia é absorvida na superfície e reemitida para o espaço.
Se não tivessem os gases de efeito estufa que absorvem essa energia que a Terra reemite, a temperatura média do nosso planeta seria de menos 18 graus, que é difícil para a manutenção na vida no planeta. Porém, desde a formação da Terra, que a gente tem na composição da atmosfera os chamados gases de efeito estufa. Por quê? A energia que a gente recebe do Sol, ela entra no sistema Terra-atmosfera, é absorvida pela superfície, a superfície reemite. Mas essa reemissão, ela não vai toda para o espaço. Esses gases absorvem e reemitem parte para a superfície. Isso é chamado de efeito estufa. E esse efeito existe desde a formação do planeta. E a média da temperatura com ele é de 13,7 graus. Isso lá em 1900. Hoje, o que que acontece? Com a inserção de mais gases na atmosfera pelas atividades do homem, a temperatura média do planeta já está 1,1 graus acima da média que era lá no início pré-industrial. Então, eu coloquei para nós essa figura para termos uma visualização das temperaturas. Como que era lá em 1951 a 1980, que é a linha Inciano, que é a mais grossinha aqui na imagem, e o que que a gente tem hoje? Vocês acompanham nesse eixo Y a anomalia da temperatura. E vejam que nós já passamos de um grau em relação ao período pré-industrial. Então, por que que o nosso planeta está apresentando aumento da temperatura? Justamente porque as atividades humanas fazem o quê? Injetam mais desses gases na atmosfera. E esses gases, aumentando a absorção e reemitindo para a superfície, altera a temperatura do planeta, que vai alterar, causar alguns efeitos. Muitos desses efeitos vão ser sentidos através de eventos extremos. E aí vem, né, lá com a Revolução Industrial, como é que o homem injeta esses gases na atmosfera? Começou com a queima do carvão e nós temos vários episódios de concentração desses gases na atmosfera que levaram a muitos óbitos. Um caso famoso é o de Londres, em 52, e não vamos longe. São Paulo, em Cubatão, também sofreu muito com a emissão de gases de efeito estufa. Hoje já não é tão problemático, mas tivemos um período bem crítico na década de 80. Aí, para eu sintetizar aqui, o que que eu quero chegar é que o homem, através das suas atividades, injeta gases de efeito estufa na atmosfera, através da queima, por exemplo, de carvão, por exemplo, atividades agrícolas. E o filme que nós acabamos de assistir, o documentário, ele aborda justamente a parte associada com o petróleo, que vai estar justamente nessa parte da queima dos combustíveis fósseis. E aí nós temos N indicadores das mudanças climáticas, como, por exemplo, aumento da umidade, aumento do nível médio do mar, e o mais grave, que são os impactos. Os impactos, todos nós estamos sentindo atualmente, porque o que que acontece? Ondas de calor, ondas de frio, chuvas em excesso, alagamentos, e tudo isso é resultado desta mudança que nós estamos fazendo na nossa atmosfera, no nosso sistema climático. Para finalizar essa breve exposição, eu queria chamar a atenção que quando o documentário ele começa falando lá de 78 do funcionário da ExxonMobil fazendo a parte de levantamento, já mostrando as mudanças climáticas, nós temos que retroagir ainda mais no passado, porque não foi apenas em 78 que em 79 que começaram as pesquisas. Eu fiz um levantamento já em 1954. A API, muito falada no documentário American Petroleum Institute, ela chama a atenção que para o aumento dos gases, né, de efeito estufa como CO2 na atmosfera. O filme começa a abordar a partir de 79, mas antes disso, a API, a Humble Oil,
a própria API, depois em 70, faz, chama atenção para a questão das mudanças climáticas. E aí a Exxon acaba fazendo o quê? Um desserviço para a gente, porque leva à questão das incertezas, o caminho que vem para o lado da ciência e o caminho que vai para a parte, né, pensando no bolso, no capital aí das empresas. Então, isso era o que eu queria comentar com vocês antes da gente discutir a parte relacionada ao filme em si. Muito bom, Márcia? Michele, muito obrigada. Paulo, você quer fazer alguns comentários, por favor? É, eu acho que eu gostaria de adicionar que, olha, em geral, o filme, ele é muito bom na narrativa, né? Ele é muito bem construído, muito bem fundamentado, evidentemente. Mas eu senti um pouco do seguinte: ele realmente, do ponto de vista de novidades, os pesquisadores que trabalham com as mudanças climáticas globais, ele não trouxe nenhuma novidade que não fosse muito bem conhecida do público como um todo, né? Todo o trabalho da Orestes, por exemplo, tá certo, do livro dela e assim por diante, já é muito conhecido há muito tempo. E o trabalho das indústrias do petróleo em realmente, né, financiar com recursos escusos instituições da direita ou da extrema-direita americana também já é muito bem conhecido, na verdade, desde a década de 70, toda essa campanha de difamação, né? Então, eu acho que, desse ponto de vista, eu até fiquei um pouco decepcionado com o filme, porque eu esperava que ele trouxesse, digamos assim, argumentos novos ou novas linhas de raciocínio e assim por diante. Porque o filme é bastante recente na sua realização, mas ele, em geral, ele trata de questões que já foram muito bem trabalhadas 5 ou 10 anos atrás. Essa é um pouco foi o feeling que eu tive do filme, né? Agora, obviamente, é muito bem argumentado a sequência de raciocínios que o diretor constrói, a narrativa realmente é muito convincente, é muito bem estruturada, né? Mostrando do começo, meio e fim a questão da manipulação, digamos assim, da opinião pública para os objetivos da indústria do petróleo, né? Isso também ocorre, por exemplo, ocorreu, né, como o filme mesmo coloca, da época da questão da luta contra o fumo, né? Isso ocorre também em outras áreas, por exemplo, na questão de mineração, na questão até da própria da indústria farmacêutica, que também é outra indústria bastante problemática nesse sentido. Então, basicamente, o filme narra como são os bastidores do funcionamento do sistema socioeconômico internacional, né? Na verdade, ele pegou nas mudanças climáticas, porque isso é muito claro, e onde a gente vê que, em geral, a indústria só está única e exclusivamente interessada no maior lucro possível, no mais curto prazo possível, não importam as consequências, sejam de morte de pessoas, seja de comprometer as gerações futuras e assim por diante. E é uma pena que a gente observa que esse mesmo sistema socioeconômico continua atuante até hoje, né? Apesar do filme relatar Paulo, seu microfone fechou. Apesar do filme relatar eventos da década de 60 e 70, certamente são coisas que acontecem até hoje, né? Com roupagens um pouco diferentes, né? Então, hoje a atuação pode ser até mais indireta, digamos assim, mas durante todo o governo Trump, esse mesmo discurso relatado no filme foi exatamente como está mostrado, né? E infelizmente o que a gente vê é que, felizmente, né, esse discurso ele está diminuindo bastante, na minha opinião, de intensidade nos últimos 2 ou 3 anos, porque as evidências das mudanças climáticas estão falando cada vez mais forte, né? Então, hoje, não só na ciência, mas também nos grandes negócios, todos estão se preparando para as mudanças climáticas, já estão impactando aí no agronegócio brasileiro, na indústria da energia e assim por diante, né? Então, felizmente, esse discurso não venceu,
ele foi derrotado pelas evidências científicas, mas, certamente, como o filme coloca, ele atrasou a implementação de medidas de redução por pelo menos 20 ou 25 anos. E isto vai ser crítico, porque isso tornou o que era um perigo de questões climáticas em uma emergência climática que nós estamos passando hoje. Então, hoje sai mais caro para os governos, né, agirem, mais cara a adaptação, o preço que a população, do ponto de vista socioeconômico, está pagando está muito mais caro do que seria se tivéssemos começado a atuar, por exemplo, logo depois da Rio 92 ou coisas desse tipo. É uma pena que isso tenha acontecido, mas, na verdade, aquele ditado popular, antes tarde do que nunca, vale bastante. E hoje, o último relatório do IPCC fala com todas as letras, sem nenhuma dúvida, e você vê que, se você procurar na imprensa, na internet, não há vozes mais discordantes como a que está relatada no filme, né? Isso é uma coisa importante, né? Ou seja, os... aí, entre aspas, negacionistas, que eu não chamo de negacionistas, porque esse termo eu acho é inadequado, que, na verdade, eles não negam a ciência. Eles, basicamente, tentam manipular a ciência para os seus próprios objetivos financeiros, ideológicos ou religiosos, né? Então, esta é uma questão que a sociedade, no meu entender, amadureceu bastante, né? Então, você veja na questão das vacinas, né? A maior parte da população brasileira, acho mais de 90% da população brasileira, quer se vacinar, apesar do discurso antivacina da extrema-direita brasileira ser muito forte, né? Isso é um avanço do ponto de vista da ciência, né? Porque que mostra que a população, na verdade, acredita muito mais na ciência do que nos, aí, entre aspas, negacionistas da ciência. Isso é um avanço, eu acho, no Brasil, e eu acho que isso está acontecendo em geral, em todo mundo, com algumas exceções. Então, eu acho que o filme tem uma narrativa muito legal, muito bem construída, ele mostra evidências importantes, né, da manipulação da opinião pública, do pagamento a jornalistas, para que jornalistas, né, só coloquem um lado, que é o lado deles da história, e assim por diante. Então, acho que, desse ponto de vista, o filme é uma contribuição importante, sim, Márcia. Interessante, Paulo. Na verdade, até seria uma das perguntas que eu te faria, né? A comunidade do IPCC já conhecia esse financiamento da indústria petrolífera. Mas aí eu venho com uma pergunta. Será que a Naomi tem razão de que os cientistas não divulgaram de forma adequada? Porque eu acredito que a maioria da população, por mais que, como você comentou, né, uma visão otimista, que aceita a vacina, que aceita que as mudanças climáticas são reais e não são falácias, como os cientistas que são mencionados, ou entre aspas, aí, né, são mencionados no filme, porque eu acredito que a maioria da população brasileira desconhece o fato desse financiamento pelas indústrias petrolíferas. Então, será que aqui no Brasil a gente tem feito essa divulgação um pouco... A gente se debruça tanto na parte científica que a gente esquece de também divulgar o outro lado, dizendo que são alguns, né, interessados no capital, na economia, que manipulam a ciência, como você bem colocou. Fátima... Não, é só aproveitando para juntar, estou fazendo aqui um meio de campo para juntar um pouco os comentários, aqui a Pérola, né, a professora Pérola de Química, também coloca que a geração nova não conhece os fatos antigos, né, colocando um pouco essa questão do filme, né, e que por isso é importante o vídeo. Eu também acho que, pode até a gente fazer uma enquete aqui um pouco, né, com as pessoas que estavam aqui comentando, mas existe um pouco isso de não da forma organizada, ou pelo menos não da forma organizada, como no filme, né? Vai trazendo consistência, trazendo os nomes, as pessoas, e faz um resumo. Sim. A gente ouve muito, mas ela não é dessa forma tão organizada como a gente... Né? E acho que isso também é importante, né, Paulo? Talvez, tem um lado assim, já conhece, já ouviu muito, mas se a gente
perguntar para os nossos Sim. estudantes, a turma mais jovem, ela ouviu falar, mas ela não tem essa organização que o vídeo mostrou, né? Só para complementar um pouco aí o comentário da Márcia. A Michele quer responder? Eu posso fazer um comentário? Paulo, eu concordo sim, totalmente com você, que o que o filme aborda, a gente que trabalha com esse assunto, a gente conhece e a gente tem isso incutido em nós. Mas a população, os próprios estudantes de ciências atmosféricas, eles não têm essa sensibilidade. E eu me sinto à vontade de falar disso, porque eu venho trabalhando há mais de um ano num projeto de extensão que é para divulgar ciência e conhecimento. E cada vez eu me deparo assim, com coisas que eu imaginava que não seria, que as pessoas já teriam conhecimento e não têm. Então, o que está faltando, e o filme aborda, e é o meu ponto de vista também, é essa ligação. Eu, Michele, trabalho com o assunto mudanças climáticas, mas como que eu levo esse conhecimento para a pessoa, por exemplo, que mora aqui em Itajubá, onde eu vivo? Outra questão, ok, consegui sensibilizar ele, mas o setor da prefeitura, o setor de gestão, ele tem esse conhecimento? Isso é outro ponto. Ontem e anteontem, nós tivemos um meeting da América do Sul, do WCRP, justamente para tentar estabelecer ideias de como fazer essa ponte entre ciência e comunidade, pessoas em geral e tomadores de decisão. Eu acho que hoje a gente tem todo o conhecimento, mas não está conseguindo fazer com que o outro lado obtenha isso e utilize isso. Eu vejo da seguinte maneira. Gente, se vocês olharem, por exemplo, né, a cobertura da imprensa e o trabalho dos cientistas hoje na divulgação científica, ele é ordem de grandeza mais intenso e mais forte do que era 20 anos atrás. Né? É só você prestar atenção, você vai ver, todos nós somos requisitados para entrevistas o tempo inteiro, e não é só pela grande imprensa. Por exemplo, ontem à noite eu fui dar uma palestra na Klabin, na indústria Klabin, com o CEO da Klabin, para centenas de funcionários da Klabin sobre mudanças climáticas. Hoje de manhã dei uma palestra no Colégio Santa Cruz para cinco classes do ensino médio deles, por exemplo, né, com mais de 500 alunos. Este tipo de evento, por exemplo, era muito mais raro de acontecer há 10, 15 anos atrás. Hoje é o tempo inteiro, se vocês pensarem nisso. É a indústria, são colégios, são comunidades de bairro, é CNBB. Quer dizer, o interesse popular em conhecer é muito maior. E segundo, a disponibilidade em geral, não são todos, obviamente, dos cientistas para falar de uma maneira adequada para a população, também melhorou muito, eu acho. Né? É claro que, do outro lado da moeda, o negacionismo científico também se sofisticou com o uso das redes sociais, né? Facilitou muito a propagação de fake news, não só em ciência, mas também em outros. Né? Então, nós estamos vivendo toda uma batalha, né? Digamos assim, para informar a população, sem os bias que o próprio filme mostra o tempo inteiro, mas eu vejo que não só no Brasil, mas também fora do Brasil, o discurso, digamos assim, negacionista do clima diminuiu em muito, uma questão. E a segunda questão, o interesse da população em se informar mais e a disponibilidade dos pesquisadores de levar essa informação para a população também melhorou muito. Por exemplo, todos os projetos da FAPESP e de CEPID têm que ter jornalistas, todos os INCTs têm que ter uma estratégia de comunicação obrigatória no próprio edital. Né? Se vocês veem, isso é coisa nova na ciência brasileira. Há 20 anos, isso sequer alguém iria pensar em fazer isso. Né? Hoje, a FAPESP tem bolsas para jornalismo científico. Você quer contratar um jornalista para fazer divulgação do seu projeto? Você tem esse recurso disponível.
Isso há 10, 20 anos atrás era impossível. Isso mostra a maturidade do tema, isso mostra que a gente está trabalhando, eu acho, na direção certa. Agora, que a tarefa é hercúlea, não há a menor dúvida, nós somos muito poucos. Márcia? Não, é que... Não, eu achei que tinha caído. Não, é que tem uma questão aqui, importante, do Pedro, né, que a gente pulou um pouco, mas, de qualquer forma, também até complementando o que o Paulo falou um pouco, assim, realmente é um interesse grande, mas eu acho que a questão da informação e do outro lado, né, dessa contra-informação, é um pouco a maneira, né, de colocar... um ponto importante no filme, né, que um dos jornalistas ele chama atenção, é que eles vão pelo lado da emoção, né? Então, você toca na emoção, então você busca aquilo que vai sensibilizar, não é pela razão, pela lógica, né, pela ciência, pelos princípios, mas sim pela emoção. Então, e isso é perceptível, né, essa questão, né, do impacto de quando você toca no lado emocional, né, que é uma coisa que talvez a gente não saiba fazer. Mas só colocando a pergunta do Pedro... Oi, desculpa. Só complementando, você tem, inclusive, a parte da propaganda que eles fazem do carbono, que é indispensável para a vida. Aquilo lá é imagina. É. Até hoje, né? Já fui em palestra falando com essa coisa do carbono. Aqui o Pedro ele colocou uma questão bem, bem importante, que eu acho que é algo que o filme chama mesmo, né? É o Pedro, o nosso aluno, né? Ele falou o seguinte, o Pedro Augusto Messias Ribeiro: o Iagem recebe recursos da Petrobras e outras empresas do setor, principalmente também o Departamento de Geofísica. Como ficamos, então? E o IE, né, que é também, né, o Instituto de Energia e Ambiente, também recebe recursos de financiamento de Petrobras, né? Veja, eu não vejo nenhum conflito de interesse desde que isso não comprometa os resultados da pesquisa. Eu não consigo enxergar por que, por exemplo, a FAPESP tem um programa de colaboração com a Shell. Eles investem recursos, por exemplo, estudando o balanço de carbono da Amazônia, etc. e tal. Se as conclusões desses estudos não são comprometidas, digamos assim, pelo financiamento, eu não vejo nenhum conflito desse ponto de vista. Se e caso as conclusões do estudo tenham que ser, digamos assim, filtradas pelo agente financiador, aí, obviamente, a gente não deve entrar nesse barco. Eu posso relatar aqui uma experiência que a gente está tendo com a Petrobras, justamente que eles querem estudos para saber o impacto dos ventos, tanto no presente e no futuro, e nos ciclones no oceano. Então, é totalmente uma pesquisa financiada com o objetivo de obter informações do que vai acontecer aí para frente, porque impacta, né, nas plataformas de petróleo, impacta na navegação. Então, eles estão financiando esse projeto que a professora Rose e o professor Ricardo estão coordenando, né? Eu faço parte também lá do projeto. E eu vi que o pessoal está mandando algumas perguntas, e o Richard passou aqui. O Nelsinho, ele está perguntando duas coisas. Como enfrentar os negacionistas, né? Que a gente vai chamar entre aspas, porque, na verdade, é como a Márcia falou... A Fátima, emoção, eles tentam mascarar a informação, porque não tem base científica nenhuma, né? Um pouquinho de física que a gente estude, a gente já vê que eles são fora da realidade. E aí ele também perguntou se existe a disciplina de mudanças climáticas no IAG. No IAG, acho que ainda tem, né? Porque aqui na Unifei a gente tem também a disciplina de mudanças climáticas. Aliás, nós temos... Introdução ao clima e mudanças climáticas, temos uma série dessas disciplinas. Ah, e como enfrentar os negacionistas? Mostrando coisas básicas, como agora no início da nossa apresentação, em que eu peguei uma figurinha, mostrei os gases, mostrei o aumento dos gases e por quê. Se você começar a trazer essas informações desse nível e entender o que é... Porque às vezes as pessoas falam mudanças climáticas, mas não tem na cabeça, né? Não tem no conhecimento. O que é isso? Ah, todo mundo fala, mas e aí?
Como é que eu obtenho esse conhecimento? Eu acho que a partir daí, se a gente mostrar o básico, o resto deslancha. É sempre do início, gente, não tem jeito. Pegando a questão dos comunicadores profissionais, né, realmente eles têm ferramentas, né? Por exemplo, você vê na questão das fake news em relação ao uso de Facebook. Eles dominam essa área muito mais, por exemplo, do que os demais atores profissionais, né? Eles são profissionais para isso, são muito bem pagos para fazer esse serviço, mas, por outro lado, a gente tem do nosso lado, na verdade, a respeitabilidade da ciência que eles não têm. Eles têm o dinheiro, têm o recurso, têm o acesso às redes sociais, mas vocês veem que, por exemplo, no caso da vacina, apesar da contra-propaganda forte da vacina, a palavra dos pesquisadores da Fiocruz, da Margaret Dalcomo e assim por diante, acabaram predominando sobre os comunicadores profissionais, né? Então, é um bom exemplo para mostrar que nem sempre eles conseguem vencer todas as batalhas. Só complementando a pergunta do Nelson Ferreira, né, do lado MIMP. Sim, na pós-graduação a gente tem aquela disciplina curta, né, de 2 semanas, que o próprio Paulo Atacha, a própria Maria de Fátima leciona, então uma disciplina um pouco mais curta. E na graduação a gente tem uma optativa que discute as mudanças climáticas, embora a gente espere que também nas disciplinas de clima 1 e clima 2 se discuta também na graduação, mas a gente tem essa disciplina optativa que discute as mudanças climáticas. Aí a Pérola comenta lá que receber fundos não quer dizer que tem que fazer pesquisas duvidosas. Exatamente. A outra pergunta também que você já falou, né, da questão dos comunicadores. E a questão, porque eles também tentam colocar esse dilema entre custo em contornar o aquecimento global ou de mitigar versus o custo de adaptar, traduzindo, né, na linguagem aí das mudanças climáticas. O que vocês têm a dizer a respeito? Porque um fala, não, deixa aquecer ou deixa, né, lança para a atmosfera e a gente corrige, ou do que tentar mudar toda a matriz energética para algo mais sustentável, menos problemático do ponto de vista político. É legal que você levantou esse ponto, Márcia, porque eu acho que nós estamos tendo agora, nesse mês no Brasil, uma demonstração óbvia exatamente desse aspecto, né? O Brasil vai perder em torno de 2 a 3 bilhões de reais, né, com a safra de milho, que está completamente quebrada pelas mudanças climáticas na parte central do Brasil, né? Então, essa questão de desenvolvimento econômico versus preservação ambiental é um debate que já acabou. Na verdade, para a grande maior parte da indústria, esse debate já sequer existe mais, né? A questão é só como lidar com isso, porque eles estão completamente perdidos, querem muita informação da ciência, então fazer previsões climáticas de médio e longo prazo vai se tornar cada vez mais importante, né? E aí o papel da ciência em aprimorar os modelos e assim por diante é muito importante, mas eu acho que caiu a ficha, por exemplo, pelo menos do agronegócio. Veja, a JBS abriu um fundo de 2 bilhões de reais para a preservação da Amazônia ao longo dos próximos 5 anos. Né? Eles não estão fazendo isso porque eles são bonzinhos. Né? Eles começaram a perceber que eles estavam dando um tiro no pé ao apoiar políticas de devastação da Amazônia. Então, eles mudaram radicalmente de posição, abriram um fundo para financiar projetos pilotos para evitar desmatamento na Amazônia e recuperação de áreas degradadas, né? Muitas companhias estão, startups inclusive, estão investindo em projetos na Amazônia para preservação de floresta primária e recuperação de áreas degradadas. Então, eu acredito que caiu a ficha, não de todo,
o setor empresarial, obviamente, mas de setores importantes, como a Klabin, como a JBS e assim por diante, a ficha mais do que caiu de que preservação ambiental pode ser, diminuir muito o risco dessas empresas nas suas atividades presentes e futuras. Eu vou complementar, Paulo, lembrando do que aconteceu nos últimos meses aqui no Sudeste, mês de junho e julho, que nós tivemos a passagem de 3 ondas de frio, que devastou as culturas de café, banana e outras, tanto em São Paulo quanto aqui no sul de Minas. Então, se preparem, né, o consumidor, os bolsos, porque vai ter ainda aumento no preço desses cultivos, né? Outra questão é associada com a escassez hídrica. A bacia do Paraná está na... Assim, o centro de operação centro-oeste, sudeste, de energia, está com essa capacidade limitada, tá? Os reservatórios estão menos da metade da capacidade. Então, por que que as bandeiras, a energia está aumentando de preço? Por causa desse déficit hídrico. E por que desse déficit hídrico? Por causa das mudanças que a gente está tendo aí no clima. Então, está tudo interligado e quem sofre, gente, é nós. Nós, porque nós não temos, muitas vezes, recursos, né? A pessoa vai no supermercado e vê aqueles preços abusivos. Tudo por quê? É uma gangorra. Eu até chamo a atenção que falta é o CPG. Conhecimento, planejamento e gestão, tá? Eu que inventei isso, CPG, quando eu comento na aula, porque se tiver um... Eu vou puxar um pouquinho aqui. O que que acontece com os governos? Eles são imediatistas. O governo é 4 anos no poder, só que essas coisas demandam um planejamento. E quem que vai querer planejar? Porque não vai estar mais no governo, né? Então, tem que pensar nisso também. A Fátima quer falar, eu não vou me estender. Não, é bom para não esquecer depois, Michele, mas não é passar à frente, não. Na verdade, assim, tem um outro comentário aqui, até o Edmilson, o professor Edmilson pediu para eu complementar a questão da Petrobras, né? Na verdade, a gente tem um projeto que visa, inclusive, questão de qualidade do ar, financiando bolsa de doutorado, pós-doc, e o resultado está sendo publicado e não há nenhuma restrição quanto a isso. A gente só tem que tomar cuidado nesses financiamentos de garantir que possa divulgar o resultado, né? Então, e que não tenha nenhuma ingerência no resultado ou nenhum impedimento da publicação. Nesse caso, realmente, até um exemplo aí que eu tinha esquecido de mencionar, né? Uma outra questão vai um pouco nessa linha de planejamento. Eu acho que até é interessante colocar... Por exemplo, o Estado de São Paulo está fazendo, que eu até coloquei aqui, o Plano de Ação Climática, que é visando 2050, e esse Plano de Ação Climática, ele tende a ter zero carbono em 2050. Então, é um plano que tá ligado com, né, com o governo de São Paulo, e dizer, uma coisa governamental, e junta várias instituições, né? Então, até tem a própria CETESB, que é o órgão ambiental, mas tem o pessoal da B-Solar, que é energia solar, tem o pessoal da construção civil, e pensando em estratégias, né, com diretrizes, e aí nessas diretrizes tem recuperação de floresta, recuperação de parque urbano, pensando na absorção de carbono, tem a questão de estímulo à energia solar, eletrificação da rede de ônibus, pode ser que saia, pode ser que não saia, mas essas iniciativas, elas existem. A questão é tentar fazer com que elas não sejam colocadas de lado, né? E até, assim, quem quiser contribuir com sugestões para esse plano de ação climática, ele fica aberto e permite que haja contribuições de todo mundo. Você pode entrar, né, fazer um cadastro e contribuir nesse plano de ação climática. Então, isso mostra que há esse outro lado, né? O próprio município de São Paulo também fez um inventário de gases de efeito estufa com a ajuda do ICLEI, da C40, nesse sentido de ter quanto que está emitindo, quanto que poderá deixar de emitir, adotando algumas estratégias. É difícil o caminho, vai muitas vezes, volta para trás, né, vai dar um passinho, volta 2, mas há uma iniciativa e junta muita gente super preocupada com o problema, né?
Então, acho que a gente às vezes esquece um pouco, e talvez possa até interferir, eu vou colocar ali, aqui, vou deixar aqui no chat até o link para esse plano de ação climática, que se a pessoa quiser, pode ir lá ler o texto e fazer sugestões. Né? Só queria complementar para não esquecer. Muito bem lembrado, Fátima. A FAPESP está escrevendo todo um documento de análise desse plano, e é muito interessante o plano, mas ele é muito mais um wishful thinking, é uma lista de desejos do que um plano concreto, porque ele não tem duas coisas fundamentais para um plano, nem metas claras, e segundo, nem prioridades. Quer dizer, nem tudo tem a mesma prioridade. E um plano sem prioridades e sem metas, a tendência dele é ficar no papel. Então, o que a Fátima colocou é muito importante. Cada um de nós tem, ele está em consulta pública até o dia 30 de setembro. Então, cada um de nós tem a obrigação, como cidadão, de ir lá e dar o seu palpite, né? Então, nós estamos na FAPESP escrevendo um documento que tenta aprimorar esse plano de ação climática, que eu concordo com a Fátima, é extremamente importante. Dois outros pontos que foram mencionados, eu também acho que é importante. O primeiro é a importância das ações subnacionais, né? Nós não podemos ficar esperando só o governo federal fazer ou não fazer alguma coisa, mas na questão estadual e na questão municipal, há muito o que fazer, pelas diferentes atribuições de cada setor na sua possível contribuição para a mitigação. Transportes é um exemplo óbvio, né? Transportes é a atribuição, por exemplo, da cidade de São Paulo, né? Então, a cidade de São Paulo não precisa esperar o governo federal enviar suas diretrizes e pode começar imediatamente a necessária reforma do setor de transporte da cidade de São Paulo, com eletrificação, com transporte de baixas emissões e assim por diante. E, por último, eu também gostei do que a Michelle levantou da questão do chamado, da entrada das empresas no que a gente chama ESG, né? ESG é uma nova sigla empresarial que é uma abreviação de Environmental, Social and Governance, né? O que que é isto? Basicamente, as empresas todas agora, se você quiser colocar suas ações na bolsa, tem que ter planos concretos, específicos, com metas e com prioridades de como você vai enfrentar a questão ambiental, a questão social, inclusive, e a questão da governança, onde, inclusive, está incluso a questão da luta contra a corrupção, que é uma questão muito forte no nosso país, né? Então, essas empresas com ESG têm metas muito claras e que têm que ser seguidas, metas verificáveis, né? E eu acho que esse é o futuro, porque as empresas que não aderirem para um sistema ESG aceitável pelas demais empresas, são fadadas ao fracasso. Então, isso é um avanço importante no campo empresarial e acho que é importante também frisar o seguinte: sem a participação do setor privado, das empresas, a questão das mudanças climáticas globais não vai ter solução. Nós precisamos de políticas públicas, mas nós vamos precisar também do engajamento do setor privado. Sem ele, não há saída. Então, isso hoje é muito claro e aí temos que trabalhar junto. Academia, organizações não governamentais, né, o terceiro setor, governo e, principalmente, as empresas. É a única maneira da gente sair desse rosco que o sistema socioeconômico acabou nos levando. E, Paulo, e chamando a atenção, tem que ter esse planejamento, não é uma coisa de curto prazo, porque hoje tem um grupo no governo que pensa de um jeito, pode estar fazendo até coisas legais, mas aí entra um novo grupo, já era, muda toda a filosofia. Então, temos que levar em conta isso. E puxando também nesse assunto, eu até queria escutar de você, Paulo, se você sabe comentar um pouco sobre a questão do Acordo de Paris, porque o Brasil assinou um compromisso no Acordo de Paris para reduzir, em tanto, as emissões até 2030. E aí, o que que aconteceu? Durante esse governo atual, mudaram os valores lá de cálculo
E hoje, o que pode se emitir é muito mais do que os que se podia emitir antes. Você pode explanar um pouquinho disso para a gente? Na verdade, o Brasil andou para trás, né, na reforma dos seus compromissos do Acordo de Paris, né, que é obrigatório pelo acordo. A grande maioria dos países apertou muito mais o seu cinto, né, apertou muito mais as obrigações de redução de emissões. Estados Unidos fez isso com o Biden, né, colocou um plano bastante ambicioso. Todos os países da Comunidade Econômica Europeia fizeram o mesmo e até a China fez o mesmo. O Brasil fez o contrário, né? Ou seja, ele, digamos assim, relaxou o ano de referência a partir do qual se conta as reduções das emissões, e com isso, na verdade, o Brasil relaxou as suas obrigações em relação ao Acordo de Paris, o que pegou muito mal, né? Bom, o que vai acontecer é que o Brasil, quer dizer, acaba perdendo muito da sua credibilidade, que foi ganha ao longo dos últimos 40, 45 anos, né, desde a Rio 92, e com isso, basicamente, você fica fora do jogo internacional, que vai ser muito forte, né, e muito importante, envolvendo trilhões de dólares ao longo dos próximos 20 anos. E a gente já está neste jogo, né? Quer dizer, quando o Biden substituiu o Trump, ele deixou claro que os Estados Unidos estavam entrando com toda a força na nova geopolítica global, Estados Unidos, Europa versus a China, né? Então, nessa disputa, o planeta pode ganhar bastante, porque eles estão lutando para quem se mostra o melhor mocinho da história, né? E o Brasil está do outro lado, está se juntando ao lado de quem se mostra o maior bandido nessa história, né? E isto realmente vai ter um custo muito alto para o Brasil, porque não há dúvida de que o bloqueio econômico a bens produzidos através de desmatamento vai aumentar, isso não há a menor dúvida, né? E o Brasil, com isso, perde mercado, perde competitividade e a gente não ganha absolutamente nada com isso. Então, foi muito bom você ter levantado essa questão. Agora, felizmente, quer dizer, a Conferência de Paris vai estar acontecendo num cenário para o Brasil extremamente desfavorável, com muitas incertezas, e o que é tudo que a gente pode esperar é esperar por um novo governo que possa restaurar um pouco a credibilidade perdida do Brasil. Então, lembrar que é sempre uma questão econômica, né? Eu gostaria de voltar aqui para as questões do público. Algumas já foram até, mas acho que eu vou voltar aqui. Eu vou juntar as três, uma só, porque são sobre a mesma coisa, né? Então, Israel Henrique pergunta como fazer a ponte entre academia e sociedade para divulgar a verdade quanto à mudança climática. É necessário que os pesquisadores sejam muito mais comunicadores do que são? A Márcia Marques complementa. Acredito que, como pesquisadores, precisamos aprender a nos comunicar melhor com uma sociedade como um todo. E a Paula Gimenez Bueno, como mencionado, a boa comunicação é o grande truque dos negacionistas hoje em dia. Tendo isso em vista, os cientistas formados nas universidades não deveriam ser melhor preparados e incentivados? Posso começar, Márcia? Ah, eu estava escutando Paulo respondendo o meu questionamento e eu fiquei assim: nossa, ele fala tão bem, se expressa tão bem, mas será que essas palavras atingem a população como um todo? Será que a população tem uma bagagem para compreender esse discurso? Então, eu tenho em mim que a gente fala, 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 mas não consegue atingir. Bom, vou ser bem básica nesse assunto. Meu ponto de vista e a minha estratégia é trabalhar com as crianças já desde a escola do ensino fundamental. Hoje, na minha concepção, se nós trabalharmos com elas, mostrando a natureza, tratando temas de meio ambiente, os impactos e o cotidiano local, a gente vai ter sucesso. Agora, se não trabalhar desde o início,
nós não vamos conseguir formar cidadãos que tenham um pensamento crítico e ambiental. E aí a gente vai cair no mesmo problema que hoje a gente vive. Então, acho que o nosso discurso, às vezes, pode ter um linguajar mais simples para tocar toda a massa da população. Não, por exemplo, esse webinar, eu não sei se a nossa audiência são apenas pessoas do meio acadêmico. Eu tentei divulgar em várias oportunidades, inclusive hoje de manhã, num programa da rádio para a comunidade. Mas será que o pessoal está nos assistindo? Será que tem dúvidas básicas? Será que eles podem dar um feedback? Ok, teve esse webinar, mas eu estou com tantas dúvidas. Qual seria o canal para a gente se comunicar? É isso que falta. É? Às vezes é uma dúvida tão simples, mas que pode mudar a vida, a concepção daquela pessoa. Então, eu acho que a gente tem que trabalhar nesse lado. Talvez lá no nosso site do GREC a gente deixe aberto um canal. Já é aberto, né? As pessoas nos mandam questões, mas deixar mais evidente, comunicar mais, para ter uma ponte entre sociedade em geral, não só da comunidade científica, dos pares, que aí não adianta, porque essa discussão eu vejo, a gente faz tantos seminários, mas fica entre nós, não é exposto para fora. Já se comentou isso, né? Sair das bolhas, tentar ampliar. É, veja bem, eu concordo que a Michelle colocou, mas eu não colocaria, como foi colocado na questão, de construir uma ponte entre a universidade e a sociedade, entre a academia e a sociedade. Nós não somos separados da sociedade, nós somos uma parte da sociedade, não há ponte para construir. Tá? Quando você fala uma ponte entre duas coisas que estão antagônicas. Não, elas não estão antagônicas, elas estão juntas. A academia faz parte da sociedade, né? Faz parte de um nicho da sociedade, né? Que tem uma missão de desenvolver científica e tecnologicamente a nossa sociedade, né? Agora, eu acho que o próprio filme coloca muito claro. É fundamental você profissionalizar esta comunicação o máximo possível, né? Cientista foi treinado para resolver equações, operar instrumentos, realizar medidas, etc. Nós não fomos treinados necessariamente para falar com o público. Isso é tarefa dos comunicadores, né? Então, eu sempre coloco nas palestras que eu dou para muitos jornalistas, gente, a ciência já fez o trabalho que tinha que fazer na questão das mudanças climáticas. Esse relatório do IPCC é muito claro e muito enfático. Agora, a tarefa está com vocês. Não está mais com a ciência. Está em os comunicadores pegarem essa mensagem da ciência e levar para o público em geral. Claro que a gente também pode fazer isso, tá certo? Agora, é importante a gente perceber que nós temos que profissionalizar isso. Então, todos os grandes jornais têm, por exemplo, editores de ciência que trabalham na questão ambiental, né? Valor econômico tem o Estadão, a Folha e assim por diante. A USP montou um gigantesco sistema de comunicação, né? Com Ayrton Escobar, por exemplo, e outras pessoas, que a gente não tinha 10 anos atrás, né? Há 10 anos atrás, sequer havia algum sistema na USP para isso, né? O IPEM montar todo um departamento com jornalistas, etc. e tal. Se você for ver, isso já está acontecendo. Não é questão do futuro ou o que a gente precisa fazer. Claro que a gente sempre precisa fazer melhor e fazer mais, né? Agora, na minha opinião, é muito mais importante a gente profissionalizar essa questão da comunicação com a sociedade do que nós sermos treinados, digamos assim, para falar diretamente com a população. Alguns até conseguem, mas talvez a grande maioria não consegue, porque não domina a linguagem própria da população. E entrando na questão das redes sociais, isso se torna mais importante ainda. Muitos cientistas estão usando ativamente as redes sociais para fazer divulgação numa linguagem simples dos seus papers, dos grandes achados da ciência, do que significa os prêmios Nobel. Eu posso talvez citar 50 ou 60 amigos meus que usam as redes sociais ativamente, exatamente para atingir o público de uma maneira mais fácil.
Podemos melhorar? Sem dúvida. É um caminho que eu acho que não tem volta. Né? A gente está indo nessa direção e eu acho que este é o caminho. Profissionalização. Então, por exemplo, o programa FAPESP de Mudanças Climáticas Globais contratou uma jornalista para fazer divulgação exclusiva do nosso programa. Então, os membros do comitê não precisam estar todo dia no Facebook do programa atualizando notícias, porque senão você deixa de fazer ciência de boa qualidade. Né? Então, esta profissionalização é absolutamente estratégica, eu acho. Paulo, não só os seus colegas, mas você e eu, nós somos... estamos lá colocando sempre notícias nas redes sociais, eu sempre acompanho as que você coloca. Também tento colocar sempre de maneira fácil, fácil acesso para o pessoal. E eu vou voltar na questão da ponte, porque a ponte é no seguinte contexto. A população não se sente inserida na universidade. A universidade, ela tem muros. Um habitante aí da San Remo, ele não se sente integrado na vida da universidade. Um cidadão aqui de onde eu moro, ele vê a universidade, mas ele não se sente integrado naquele ambiente. É esse meu lado que eu tento falar da ponte. Sim, nós somos todo mundo conectado com a ciência, a sociedade e a administração, toda essa parte. Porém, as pessoas não sentem... É um outro mundo, é um outro universo. Você diz, eu trabalho na Unifei. A pessoa já fica, né, já se sente, na USP, é vizinho do campus, mas ele não se sente integrado ao campus. Então, a ponte que eu falo é isso, mostrar que a gente pode contribuir, que a gente pode melhorar e que a gente quer feedback. A gente só consegue andar para frente se alguém chegar e dizer, olha, você pode fazer isso? Você tem como melhorar isso? Olha, eu estou com dúvida nisso. Então, vamos tentar. Eu acho que não é tão complicado. Às vezes parece, mas acho que a gente pode tentar fazer melhor. Muito interessante sua colocação, Michele. É bem a filosofia do Paulo Freire, né? A extensão como uma via de duas mãos. Não só a universidade levar para a sociedade, mas trazer também os anseios e as dúvidas da sociedade para dentro da universidade. Bacana a sua colocação. E muitas vezes é a questão de adaptar a linguagem mesmo, né? Muitas vezes nós não conseguimos nem definir um termo técnico de uma forma palatável para alguém que não é da academia. Acho que esse treinamento é fundamental, sim. Fátima. Como você está dizendo, e o Paulo, não precisa todo mundo saber ter essa linguagem. Alguns de nós, e com o apoio dos jornalistas e de outros agentes, a gente pode fazer melhor, com certeza. Eu queria complementar uma coisa. Às vezes a gente não tem essa familiaridade, mas o que a gente, por exemplo, né, um exemplo nosso agora, a gente está muito envolvido com organização não governamental. Então, a gente está com um programa com crianças, com a questão de poluição e a questão de exposição de crianças que são pequenas à exaustão de veículos, né, na questão da escola. A gente não tem uma linguagem, a gente tem muita dificuldade de falar com o pai, com a mãe, com a criança, mas a gente entra junto com esse pessoal que tem essa prática, essa experiência, e estão trabalhando junto. Então, é uma forma também, muitas vezes, eu mesmo não tenho uma grande familiaridade ou uma facilidade de comunicação, mas aí buscar dentro desses outros grupos, porque eles estão exatamente tentando fazer esse canal, e é uma forma de atividade, de aprendizado. Então, esse programa que a gente está envolvido, esse projetinho, é um projeto que tem esse caráter de preparar apostilinha, de fazer algo, e é uma dificuldade gigantesca, porque é para pais e crianças. Então, aí vai aprendendo a linguagem, a forma, a abordagem, as reuniões são completamente diferentes, não seria uma reunião desse tipo, que é cansativa, demorada, longa, né? Tudo é diferente e a gente aprende também. Quer dizer, não é a gente queria aprender tudo também, eu acho. A gente pode usar o fato, como o Paulo falou, como a Michele falou, do jornalista, mas também das ONGs, que tem muito mais prática na interação com a sociedade. Essa é uma forma que eu diria para aqueles que buscam uma certa forma de colaborar e que não se sentem muito fáceis nessa linguagem. Até uma forma de aprendizado
né? Porque a estrutura é diferente, né? É só para complementar um pouco. Eu não sei se nós temos mais perguntas, Fátima. Você pode olhar para a gente? Está sem som. A gente tem aqui, tem vários comentários, né? A questão da oratória, tem a questão aqui de Alba Observatório TS, que é um indígena, e que fala que o ano passado conseguiu um patrocínio, mas este ano não, e faz aqui uma certa divulgação numa página, né? Ok. Bom, o Natanael, ele coloca que mesmo que o cientista se comunique bem, o negacionista tem uma grande vantagem, é mais confortável para a população leiga acreditar que nada do que a ciência diz é verdade do que entendê-la. Esse, talvez, é muito mais simples, né? É como aquela história, tudo é culpa de Deus. Então, você não se preocupa, é porque Deus quis assim, gente. Né? Sabe o que eu estou achando? Esse nosso debate está muito interessante, porque a gente está discutindo vários assuntos e está sendo diferente de algumas reuniões, por exemplo, que não tem essa abertura para a gente discutir. A gente fica lá e tem 5 minutinhos e a pessoa diz, ah, acabou o tempo. E eu estou gostando, acho que eventos como esse também são um exemplo do que a gente pode fazer. Esse é bem complementado aqui, essa questão da discussão, né? A academia precisa reconhecer a divulgação científica como algo necessário e que isso faça parte da progressão da carreira do pesquisador. Isso é um comentário do Robson. A Bruna também vai nessa linha, né? Já ouviu falar muito que a academia fala difícil e eles não compreendem. Então, não tem por que participar da universidade. Né? E aqui também tem... né? Então, acho que essa é uma questão colocada aqui. Não sei se a Márcia faz... Por último, eu só queria colocar, reforçar um ponto que foi discutido, da questão das desigualdades sociais. Né? Quer dizer, realmente... um morador da favela San Remo realmente não se identifica, por exemplo, com a Universidade de São Paulo, mas isso não é uma problemática específica da Universidade de São Paulo, mas é uma questão das desigualdades sociais que são escandalosas no nosso país. Então, a gente precisa, todos nós, além de fazer ciência, trabalhar pela inclusão social. Quer dizer, sem isso, realmente você não resolve um dos principais problemas. Felizmente, a USP está finalmente andando nessa direção, porque eu acho que já no vestibular deste ano já temos mais de 50% dos alunos da USP advindo de escola pública, né? Isso não é pouca coisa, né? Isso seria inimaginável há 5 anos atrás, por exemplo, né? Então, eu acho que, além de fazer ciência, trabalhar pela redução das desigualdades sociais e trabalhar pela inclusão social é essencial. Gente, é simples. Se a gente tiver igualdade, não tiver esse disparate na diferença de renda, diminui o quê? Criminalidade, diminui o quê? O medo de alguns nichos da população. No momento que a gente tem igualdade, deslancha, mas o problema é que quem domina o capital não quer perder. Ele acha que quando morrer vai levar aquele pacote de dinheiro dentro do caixão, do crematório, sei lá. Então, eu tento sensibilizar nesse jeito. Vamos tentar ajudar o próximo, vamos tentar nos igualar e viver em paz. O que que a gente quer, né? Ter uma vida boa, viver saudável. Aproveitar, a gente não quer destruir nada. Então, meu ponto de vista é esse. Vamos tentar melhorar a nossa relação homem-homem e meio ambiente. E aí a gente consegue resolver. Francis até coloca aqui, né? Mas também a nossa população tem emergências mais diretas, falta de moradia, educação, saúde. Márcia, tá travando. Não, eu só fiz o comentário que a Dalgisa fez. Já melhorou? Melhorou.
ela comenta que para a população brasileira tem muitas emergências mais diretas, como a falta de moradia, educação, saúde, são outras que, né, de novo, políticas públicas importantes para a gente, inclusive, fazer esse tipo de inclusão. São gravíssimos, né? Exatamente, resolvendo esses problemas, a gente diminui a desigualdade. Diminuindo a desigualdade, a gente tem um conhecimento aí disseminado. E aí melhora-se tudo. Mas é aquela história, né? Alguns que detêm o poder não querem. Não querem. Simplesmente. Paulo desapareceu aqui do debate. Eu vou fazer um comentário até da Gabriela Lima sobre isso. Ela fala, com o mínimo de renda, a população pode ter acesso a recursos e tecnologias mais sustentáveis. Exato. Gente, a gente tem tecnologia para trocar a parte de queima. Bom, o problema do Brasil não é tanto decorrente às emissões da parte industrial, e sim de mudança no uso do solo e queimadas. Dá para a gente resolver isso, mas vamos pensar nos locais onde são os maiores emissores de queima de combustível fóssil, por exemplo. Dá para trocar a tecnologia? Sim! A gente está tendo aí, todo dia, aparecendo placas solares mais desenvolvidas, o custo está alto, ainda está alto, mas isso a gente espera que reduza. Energia eólica. Gente, o Brasil tem potencial para eólica, solar, energia proveniente do mar. Então, podemos trocar as nossas fontes. O problema é que isso impacta quem? Vamos voltar ao filme, as petrolíferas. Então, impacta nosso amigo lá do outro lado, lá na Ásia, que exporta petróleo. E aí, é tudo uma cadeia. Então, é interessante para a gente ter essas fontes limpas? É, mas como é que a gente vai trocar tudo? Como que vai mudar o sistema energético? Como que vai afetar, Sim. mexer com esse povo? Tem que ter esse ponto de vista. De novo, a questão econômica voltando ao tema, né? A temática da discussão. É um ponto importante que o Robson coloca aqui, talvez juntando um pouco, né? Não sei, ele coloca que, na verdade, as mudanças climáticas vão atingir as populações mais pobres, né? Final, é os mais afetados, sem dúvida, são Sim. os primeiros afetados. Né? São os dois lados dessa moeda. Também saiu um levantamento recente, Fátima, que mostra o seguinte, do ponto de vista das emissões, tá? Os 10% mais ricos são responsáveis por 60% das emissões. E os 10% mais, os 50% mais pobres emitem só 10% das emissões. Sim. Ou seja, a conta é distribuída de uma maneira extremamente desigual, mas os impactos se dão ao contrário. Ou seja, um americano no Texas que tem uma casa de 300 metros quadrados vai ser muito menos impactado pela mudança climática do que um brasileiro que mora numa favela aqui em São Paulo ou numa comunidade no Rio de Janeiro. Eles vão sentir as mudanças climáticas, né? Então, tem uma questão aí de equidade e de justiça social extremamente importante que a gente não pode descolar das questões científicas. Acho que esse é o apelo importante mesmo, né? Fazer ver por esse lado, né? Pelo lado do impacto. E é o que a gente observa em todos os grandes desastres, né? De alagamentos ou de seca, né? Um evento recente, né? O ciclone tropical que afetou os Estados Unidos numa região que praticamente não tem o impacto desses sistemas. Eu achei as imagens assim super chocantes, porque a linha de metrô foi invadida pela água, né? Então, é um evento extremo, a região costeira deles sente, mas realmente os países menos desenvolvidos que vão sentir mais. Já estão sentindo há mais tempo. Enchentes agora, metrô lá na China também, na Europa, né? Alemanha, Holanda, Bélgica também.
E Márcia, e toda essa parte de mudanças climáticas, o número de pessoas indo recorrer dos hospitais aumenta, né? Por causa do estresse térmico com ondas de calor e a questão dos óbitos com as ondas de frio, né? Os moradores de rua que sofrem muito mais com as ondas de frio. E ainda tem a questão de juntar a parte do calor, da onda de calor, com o favorecimento de quê? Das queimadas e dos incêndios. Aí vira um problema muito maior, porque injeta particulado na atmosfera, problema respiratório. Então, é o caos. E o próprio Saldiva já comenta, né, que a forma da gente reduzir a poluição, a gente ajuda também a combater as mudanças climáticas, né? Energia mais limpa contribui com os dois lados, né? Tanto da questão climática quanto a saúde da população. Como a Fátima acabou de dizer. Precisa sair. Eu acho que a gente já pode encerrar, né? São 3h13. Então, eu agradeço a presença da professora Michele, do professor Paulo, que nesse debate eu particularmente achei que foi extremamente rico. É o pessoal que lá no YouTube, que também as perguntas super enriquecedoras, que ajudaram até a gente a conduzir o debate. E, finalmente, também, Fátima, claro, né? E ao Richard, que está lá nos bastidores, nos auxiliando, nos apoiando para esse webinar. Então, Márcia. Por favor, Michele. Tá. Minhas palavras finais. Eu queria convidá-los a visitar o site da Unifei, meteorologia.unifei.edu.br, mas especialmente a abinha que se chama Ambiente. Por quê? Lá nessa abinha vocês vão encontrar vídeos curtos, vão encontrar material sobre mudanças climáticas e também tem um localzinho para postarem comentários e dúvidas, que é o feedback que a gente está esperando. Também vou pedir para a Lívia que cuida da nossa página do GREC, para ela incluir algo similar, para as pessoas também terem essa outra oportunidade, não quero escrever por lá, quero escrever aqui pela página da USP, para entrar em contato e dizer, olha, podemos fazer isso, tive essa ideia, está acontecendo isso, a gente precisa desse retorno, essa conversa com a sociedade, tá? Então, eu queria agradecer e queria dizer que nós precisamos de mais encontros desse tipo, que a gente pode conversar bastante, e não aquele que fica limitado, não, acabou seu tempo, acabou seu tempo. É muito ruim. É legal, também agradeço o convite para participar. A Mostra Ecofalante é uma mostra extremamente interessante e foi muito bom ver a USP realmente entrando, né, na Mostra Ecofalante, até como co-organizador. Eu acho que cada vez mais a gente tem que usar esses meios para fazer, na verdade, levar, é uma das maneiras de levar a ciência para a população em geral, de uma maneira lúdica, de uma maneira não chata, de uma maneira legal, né? Então, eu acho que isso foi um ponto muito positivo da USP realmente entrar na Mostra Ecofalante do jeito que entrou esse ano. Eu acho que isso ficou bem claro, né, que de vez em quando a gente precisa mudar a estratégia. A estratégia de usar filmes, ela é excelente, né, porque ela apresenta de uma forma mais moderna também, com imagens, rapidamente você consegue passar muita informação que muitas vezes no seminário a gente se distrai, não assimila. E queria agradecer muito a Michele, o Paulo, né, e a Márcia pela organização, né, e pelos comentários, né, que tem muitos comentários, muito interessante. Eu acho que se todo mundo tivesse no Google Meet ia ser um debate, né, sem hora para acabar. Então, agradeço muito aí a participação de todo mundo. E obrigada. Eu fico muito feliz de ter participado, de coração. Uhum. Obrigada, Michele. Obrigada, Paulo. Obrigada, Richard, pelo trabalhão aí de coordenar. Muito